Os jovens usam mais bancos digitais do que as agências tradicionais no dia a dia. O aumento se dá pela facilidade e pelo apelo dos bancos digitais a esse público. Os bancos digitais estão ganhando terreno com o público mais jovem. A maioria dos brasileiros entre 16 e 24 anos, cerca de 51%, já usa mais os bancos digitais que as instituições tradicionais para as operações do dia a dia, como depósitos, saques e pagamentos. A Carolina faz parte desse grupo que prefere as novas instituições financeiras. Pago conta, transfiro dinheiro, recebo, então faço tudo por aqui, tudo na palma da mão, né? Tudo pelo celular. A pesquisa também mostra que muitos consumidores aderiram aos bancos digitais durante a pandemia. 78% dos entrevistados passaram a usar mais suas contas digitais nesse período. Antes, até havia um certo receio por parte das pessoas, principalmente de um público mais conservador, onde elas enxergavam que a internet não era segura, que elas não conseguiriam fazer as mesmas coisas pela internet. Mas o isolamento social, de certa forma, obrigou as pessoas a usarem esses produtos e serviços, né? E a partir do primeiro momento, quando a pessoa paga ali um boleto, vê que esse boleto foi pago, deu tudo certo, elas vão se acostumando e entendendo toda a praticidade e segurança que a tecnologia oferece. Outras questões que também atraem clientes é a ausência de cobrança de taxas, pouca burocracia e melhores opções de investimento. Além de, claro, a praticidade. No grupo das desvantagens estão a dependência da tecnologia e a falta de um suporte presencial. Para a Carolina, não ter acesso ao dinheiro físico também é um E quando problema, eu o preciso que faz com disso, que quando eu ela não ainda tenho um banco mantenha uma tradicional para outra ser conta recorrer, em um aí banco esse recurso não tradicional. é. Essa é a única coisa que eu faço no banco tradicional. Eu preciso ir na boca do caixa sacar algum dinheiro e utilizo só para isso. Mas eu penso que essa seja uma das únicas desvantagens de um banco digital, não ter acesso tão fácil ao dinheiro vivo. Para fechar, a A qual especialista instituição alerta você para está alguns abrindo conta? cuidados com as contas digitais. Busque instituições reconhecidas, dê uma olhada na avaliação do aplicativo na Play Store, na Apple Store. Olha como as pessoas avaliam essa conta, porque acho que a segurança está muito linkada à instituição.